levado em espírito a um vale totalmente sem vida. Deus queria me mostrar ali sua força e seu poder. Mas aquele vale estava cheio, um exército sem vida, simplesmente ossos secos. Deus me fez andar ali. E o grande Deus me perguntou: pode esses ossos reviver? Aquele instante eu respondi: Senhor, tu sabes. Então me disse profetizar: para esses ossos reviver. Profetizei segundo a ordem do Senhor. Você cante. Enquanto eu profetizava, o revolista aconteceu. Ossos com ossos se juntaram, obedecendo a voz. Agora profetizo aqui e sei que tem. Quem está morto, sei que o grande Deus vai fazer viver. Aleluia, louvado seja o teu nome, Jesus, porque tu é fiel. Deus, tu é grande aqui hoje, aleluia. O homem aqui não é nada, Jesus. Naquele instante eu respondi: Senhor, tu sabes. Então me disse profetiza. Parece ossos reviver. Profetizei segundo a ordem do Senhor. Pra arrebentar o teatro, cante. Enquanto eu profetizava, obedecendo a voz de Deus. Agora profetizo aqui e sei que Deus vai operar. Sei que o vento do Espírito irá soprar e um grande reboliço vai acontecer. Quem está morto, sei que o grande Deus vai fazer reviver. Quem está morto, sei que o grande coisa linda.